século não se voltou, mas cometeu um grande erro ao vir aqui. Complei, Monfer. O erro foi pensar que você ganhou. Mas foi apenas um prenúncio. Com entrada, um aperitivo, uma mousse bush. Eu entendi. Eu acho que não, mas vai entender. Assim como aquele xerife idiota e a esposa. E também o cachorrinho. Patético. Quem é você? Cadê a minha educação? Sonic, conheça o Knuckles, o meu novo MATTS, melhor amigo para todos sempre. Olha só, Robotnik, não importa quem você trouxe para te ajudar, você nunca vai conseguir o meu poder. Que eu preciso do seu poder. É tão bom quando o mal diabólico mostra que veio. Onde é que está? Ah, você quer? Então aí vai. Eu esperava mais de você. É inexperiente. É indisciplinado. E indigno. Esqueceu um imbatível. É o meu destino fazer o que meus ancestrais não conseguiram. Restaurar o meu poder audacioso para a terra do meu povo.